Fala pessoal do canal Voando Comigo, Rômulo falando. Hoje eu tô aqui em Montes Claros, vou fazer um voo aqui para uma fazenda aqui próximo, na região ali de Bocaiúva. Mas hoje eu vou falar sobre mercado atual, tá? O mercado de trabalho para pilotos de helicóptero atualmente, tá? No ano de 2023, nós estamos aí em maio de 2023, e eu vou falar um pouco sobre o mercado de trabalho, quais são as perspectivas, tá? Então, se você chegou até aqui, se inscreva no canal, compartilhe, deixe sua curtida para mim, já deixa a curtida antes de começar o vídeo, que é aquele inscrito padrão. Se você não é inscrito, considere se inscrever depois que você assistir esse vídeo. Se gostar do conteúdo, se inscreva, por favor, no canal. Isso me ajuda demais a continuar fazendo esse conteúdo para vocês, tá bom? E se chegou aqui porque quer se tornar piloto de helicóptero, está procurando informações sobre o mercado de trabalho, você está no lugar certo. E eu tenho um curso também online, que vou deixar o link na descrição do vídeo e nos comentários, tá? É um passo a passo de como se tornar piloto de helicóptero, o que você precisa fazer para se tornar um piloto de helicóptero. Lá eu falo sobre tudo, tá? Mercado de trabalho, valor de salário, quais são as opções de trabalho de um piloto de helicóptero, né? Muita gente acha que é só táxi aéreo, é muito mais do que isso, tá? Tá tudo lá no curso explicadinho, nível de inglês que você precisa, enfim. Se tem esse interesse, comece por esse curso, que aí você vai ver se essa profissão é para você ou não, se vale a pena o investimento ou não, tá bom? Então, chega de delongas, bora voar! Montes Claros, boa tarde, Papá Romeu, Oscar e Oscar, tá pronto para acionamento do pátio, 60 condições. Ok, ajustado no 017, vai acionar 2000, reportará táxi para ingresso do Vasco de Oscar.
Biro aí, pessoal, pouso na fazenda, aproximação, né, com cautela. Já aproximei aqui outras vezes, conheço a área, mas é sempre bom dar uma rodeada, né, porque pode ter animal solto, como eu já disse em outros vídeos. E aí deu a voltinha, os 360, ao redor da fazenda, viu que tá seguro, vem e efetua o pouso, tá? Agora eu vou retornar para Montes Claros, vou gravar com fonia, bora lá. Coordenação em Bocaiúva, Papa Romeu, Austin de Oscar, vai iniciar a decolagem em setor sudoeste da cidade, vai com proa de Montes Claros. Então bora iniciar a decolagem, aqui a gente sobe totalmente na vertical, tem uma fiação à minha frente, eu sei que na cauda aqui também tem uma cerca, então totalmente na vertical, ó. Livrou os obstáculos, dá um narizinho pra frente e vambora, rumo a Montes Claros. Tem uma serra aqui na minha frente, ó. Já vou subindo pra cruzá-la. Bom, então como eu disse no início do vídeo, eu vou começar esse assunto de mercado de trabalho. Como tá o mercado de trabalho atual para pilotos de helicóptero, tá? Muita gente pergunta. E esse é um tema que eu tenho que ir atualizando, né? Conforme o tempo vai passando, o mercado vai mudando, eu vou sempre atualizando esse assunto aqui com vocês. Vamos lá. O mercado de trabalho hoje para pilotos de helicóptero está muito bom, tá? Nós estamos em 2023, maio de 2023, o mercado está muito bom. Ele ainda está melhorando, ele vai ficar melhor, tá? Por que que eu tenho certeza disso? Por que que eu estou falando isso? Muitas máquinas chegando no Brasil, né, principalmente aqui em Minas Gerais, muitos helicópteros chegando. Então vai faltar piloto. Por que vai faltar piloto? Porque a maioria das escolas estão fechando. Em Belo Horizonte mesmo, já não tem mais a Minas Helicópteros. A EFAI está parada. Pará de Minas não tem escola. Então aqui em Minas, se você quiser hoje fazer o curso prático de piloto de helicóptero, não tem jeito, você não pode fazer. Então as escolas fechando, o mercado melhorando, helicóptero chegando, vai faltar piloto, tá? E aí quem são os primeiros pilotos a serem absorvidos no mercado? São os pilotos que já formaram e estão um bom tempo aí desempregado ou procurando uma oportunidade, né? São aqueles que já são formados e não têm experiência. Então daqui a pouco o mercado vai começar a puxar essas pessoas, né? A puxar esses pilotos para dentro do mercado, tá? E quais são as opções de mercado, Rômulo? Como é que funciona isso? As opções para piloto de helicóptero, tá, para o mercado de trabalho, são piloto de táxi aéreo, piloto de offshore, piloto executivo, que é o meu caso, tá, pessoa que voa para empresários ou para alguém que tem helicóptero e precisa de piloto, piloto de reportagem, aqueles helicópteros que decolam quando há acidente na estrada, algum evento, né, importante. Bom, tem um TAM lá no, na pista de Montes Claros, vai começar o táxi para poder decolar. Aí a gente ainda está longe do aeroporto. Então, pessoal, essas são as opções, tá?
para o piloto de helicóptero. Também ser instrutor de voo, que é uma profissão, mas é inicialmente é a primeira profissão de todo mundo, né? A maioria das pessoas viram instrutores de helicóptero para poder acumular hora de voo, né? Acabou de formar na escolinha, a escolinha mesmo já absorve esse aluno para ser instrutor de voo. Então essa também é uma opção, tá? As empresas offshore são empresas que prestam serviço aí para as petrolíficas, né? As grandes petrolíficas aí, a Petrobras, entre outras, levam as pessoas da terra, né? Do continente, para dentro do mar, para aquelas plataformas de petróleo. Esse ramo, né? Essa área, eles começaram a baixar os requisitos para piloto de helicóptero ingressar lá nessa área. Antigamente eles pediam muita experiência, eles estavam exigindo demais. Hoje eles já diminuíram a quantidade de hora de voo que você precisa para ser um piloto de offshore, né? Então, assim, quando isso começa a acontecer, é sinal de que o mercado para o piloto de helicóptero está melhorando muito, porque eles começaram a baixar os requisitos, vão começar a absorver alguns pilotos da executiva para o offshore, e a executiva vai começar a ficar sem piloto, vai começar a procurar o piloto que esteja desempregado ou que parou com a aviação durante um tempo, enfim, então um vai puxando o outro. O offshore é o que manda, tá? O offshore é o que manda, porque todo mundo, a maioria dos pilotos, né, tem vontade de voar offshore. Então o offshore começou a contratar, vai faltar piloto na executiva, a executiva contrata, falta piloto no News, né, que é aqueles helicópteros que voam fazendo reportagem, vai começar a faltar instrutor de voo, enfim. A dica que eu dou: se você tem o sonho de se tornar piloto de helicóptero, não há momento melhor do que começar agora, tá? Esse é o momento, mas só comece se for seu sonho, tá bom? Eu não estou aqui para iludir ninguém. É muito difícil, não é fácil chegar no patamar que eu estou aqui hoje, né, voando a executiva, voando um helicóptero muito bacana, com empresários assim fantásticos. Então não é fácil chegar nesse ponto, mas não é impossível, nada impossível. Tá? Então, se tem algum momento que é bom para ingressar, o momento é agora. Rota 3399, na 12, vai iniciar a decolagem, vai estar a saída Milol 1-AL. E após o Mike Kilo 002, vai voar na proa 217. Reportará fora de solo. Então, 3399, muito claro, ciente, Milol 1-AL. Vento 210 graus, 079, reporte fora. Reportará. Bom, então já estou chegando aqui em Montes Claros, tem um avião que vai decolar agora. Vou informar que eu estou aproximando. Rádio Montes Claros, Papa Romeu Oscar de Oscar terminou o sobrevoo, efetuou um TGL em Bocaiúva e está retornando para o aeródromo. Mais 3 minutos para ingresso no circuito, ciente da aeronave decolar. Papa Romeu Oscar de Oscar, Rádio Montes Claros, ciente. 200 graus, 079, ajuste 107. Reporte ingressando, circuito atento aos tráfegos que decolam. Ok, 10017, está ficando atento com os tráfegos, o Oscar vai reportar mais pronto. Então tem um outro avião no ponto de espera lá para poder decolar. 03 está na final do 2, vai aguardar, fazendo sobrevoo aqui, decolagem dos tráfegos, segue na sequência. Ciente, Arcanjo 03. Pessoal, então, para finalizar esse assunto... 3399, para finalizar esse assunto, um conselho meu, né, para os pilotos que são formados, não tem tanta experiência, procurem experiência agora, tá? Procurem fazer duplos, procurem fazer freelance, né, para acumular uma experiência. E agora é a hora de conseguir o primeiro emprego, né? Para quem já está procurando há muito tempo, as oportunidades vão aparecer, tá? Isso é fato. Então eu acredito que daqui um ano e meio ainda vai estar assim, tá? Então aproveitem essa oportunidade, o mercado está propício, o mercado está bom. Estou aqui sobrevoando Montes Claros, vocês viram ali, eu estive em Bocaiúva, retornando agora para Montes Claros. Vou ingressar aqui na perna contra o vento da 1-2. Como você sabe que é contra o vento da 1-2? Aqui, ó. Eu tenho aqui no iPad o aplicativo RWY. Ele mostra tudo. Tem a pista aqui, a 1-2
né, a cabeceira 12 e a cabeceira 30. Eu estou aproximando aqui pela a perna contra o vento da 1-2. O Arcanjo também está aproximando por aqui. Ele ia ingressar na final. Vamos ver o que ele vai aguardar. Parece que tem uma aeronave da Azul lá para decolar. Eu vou ter que esperar ele aqui também no pairado. Guardar ele efetuar a decolagem dele, para não atrapalhar. Montes Claros, cidade muito grande. Meu pai nasceu aqui em Montes Claros. Gosto muito de Montes Claros. Cidade bem agradável e quente, viu? Pelo amor de Deus, lugar quente. Aproximando aqui, tem o Urubu ali à direita. Vou esperar um pouco. Linha de colar azul 4092512. Gente azul, 160 graus, 089, pode fora. Apontaremos azul 4092. Obrigado, Arcanjo. Ingressou na contra o vento 12, está visual com azul, vai aguardar a máquina decolar. Ó, não sei se a câmera vai pegar, a pista está aqui na frente. E o avião da Azul está ali iniciando decolagem. Está na final da 1-2, aguardando pista livre, 03. O Arcanjo de Alaska vai como número 2, está aguardando o Arcanjo. Escutaram aí, pessoal? O Tiquez avisando que tem um tráfego à minha esquerda. Viu? Traffic left, low, ou seja, ele está abaixo, uma milha. É o Arcanjo que está aproximando aqui. Aguardar ele aproximar. Rota 3399, passando uma centena na proa de Milol, 10 milhas e meia de Montes Claros, magnética 220. Rota 3399, Montes Claros ciente. Próximo contato Brasília, frequências 126, decimal 75. Secundário 127, decimal 30. 2675, 273, é isso? Afirmo. Obrigado, boa tarde. Boa, boa, boa. O Tutã já foi, o Arcanjo passou e agora eu desci. 503, grato. Fora do solo azul 4092. 4092, mas claro, ciente, você pode passar de uma centena. Reportaremos azul 4092. O visual com balizador ali, vai mandar encostar um pouquinho mais. Vai ser nessa aqui. Vocês viram ali, pessoal, o avião ia decolar, a gente fica esperando ali no pairado. Helicóptero, eu tenho que parar de elogiar helicóptero, né? O pessoal do avião fica doido comigo, mas pelo amor de Deus. É uma máquina muito versátil, muito prática. Pronto, efetuei o pouso e agora vou efetuar o procedimento de corte. Bom, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Falei sobre o mercado de trabalho atual. O mercado está bom para piloto de helicópteros, tá? Então, se você quer começar nessa área, a hora é essa. E se você já é formado e aí deu aquela parada por falta de dinheiro, por falta de oportunidade, o momento é agora, tá? Vamos retornar aos estudos, vamos retornar para terminar, né? Isso aí que você começou, muitos aí pararam no meio do caminho. Vamos formar, porque o mercado está muito bom, tá? Está melhorando demais e a tendência é só melhorar
Eu não consigo dizer se vai ficar assim por muito tempo, então aproveitem a oportunidade, não deixe para amanhã. Comece fazendo o necessário, né? O que é preciso ser feito, e vai um passo de cada vez que as portas vão se abrindo, tá? Você vai conhecendo gente. Estou falando para você que não conhece gente na aviação, está muito tempo longe, né? O network é muito importante. Então, comece fazendo o necessário. Preciso fazer o exame médico, renovar o exame médico, preciso começar do zero. Faça. O momento é agora, tá bom? Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus. Fui!